Em agosto de 1977, o Brasil vivia uma ditadura presente, cruel. Hoje o Brasil vive uma ditadura putativa. É um desgaste, porque eu não esperava mais que nós tivéssemos que lutar pela democracia, que a democracia já estivesse enraizada dentro da mente dos brasileiros. Esse ato é um marco, porque está juntando todas as forças que no passado lutaram e resistiram para manter a democracia, o Estado de Direito e a solução dos problemas fundamentais do nosso povo. Hoje, nós vamos iniciar uma avalanche democrática no Brasil. Já estamos vivendo esse momento sombrio. Destruição das conquistas, destruição do marco institucional brasileiro. A nossa Constituição está sendo afrontada, desrespeitada, violada, os direitos humanos completamente devastados. Por tudo isso, esse momento é de muita alegria, de muita esperança, mas sabendo que ainda há muito a fazer daqui para frente. O desemprego, a fome, né, a exclusão social, quantidade de crianças no meio da rua, a população LGBT no meio da rua, o racismo que vem assolando a gente desde o começo desse país, dessa formação civilizatória, que a gente tem as terras indígenas definitivamente demarcadas. Derrotar o bolsonarismo, limpar o neofascismo do Estado brasileiro. Segundo, construir uma democracia, mas não uma democracia formal de ir lá votar e exigir respeito ao voto. Uma democracia que representa para a classe trabalhadora a igualdade de direitos, que está lá na Constituição. Acesso à terra, garantia de emprego, de renda, de educação, de saúde, de cultura, de liberdade de expressão. E terceiro, nós vamos convocar a militância para, a partir desse ato, nós desencadearmos todo um processo de mobilização em defesa da soberania nacional. O que a gente precisa de respeito e de uma democracia plena, um Estado de Direito funcionando, né, e representatividade devida, né, nas todas as casas, para que a gente possa voltar à normalidade e a gente continuar a lutar por tudo que a gente tem que lutar numa sociedade que se respeita e com políticos que respeitam a democracia. E daqui para frente, com mais força, com mais posicionamento, com mais presença, é para defender a nossa democracia. Nós queremos a democracia, que a democracia continue de verdade. Não seja uma democracia mentirosa, como é desse governo, entendeu? Nós não, nós queremos a democracia verdadeira.